Gente, tô me achando com a cara de muito de menininha, muito jovenzinha, com esse cabelo, com o cabelo assim, tipo, de puff, né, mas sem ser coque, amarradinho, com esta jardineira, blusa listradinha, assim, não sei, tô me achando muito, muito jovem, mas eu gostei. Oi, gente! Bom dia, bem-vindas a mais um vlog. Os dois meninos ainda estão dormindo. Gabriel foi à missa. Ele tá indo à missa mais cedo. E eu continuo indo no horário que a gente sempre ia. E aí a gente deixa os meninos aqui. Tipo, uma hora ele vai, outra hora eu vou. Aí os meninos não estão indo. Meio de semana pra gente tá funcionando melhor assim. O Biel! Vou fazer uma espécie de galinha. Vou tentar fazer tipo uma galinhada, aproveitar as coisas que tinha aqui na minha geladeira. Esse barulho é o Biel brincando com a churrasqueira. Vou mostrar pra vocês. Pegou uma que pendura.
Quer calma antes de ir pra churrasqueira? Tentando trocar o café, que eu ficava tomando café o dia inteiro, por chá. Eu continuo tomando café, né? Mas em menor quantidade. Acabei de fazer um chazinho aqui. Os meninos saíram pra passear com a minha mãe. Ela veio pra cá agora de manhã. Tô aqui dando uma organizada na cozinha, porque a gente cozinhou ontem pra congelar. E a gente colocou algumas coisas na máquina, mas outras ficaram aqui. A nossa funcionária não veio hoje de manhã, não pôde vir, não tá passando bem. Tô aqui dando uma geralzona na cozinha. E eu confesso que eu gosto, viu? Eu acho muito terapêutico organizar a cozinha, organizar as coisas, limpar as coisas, sabe? Tomando um chazinho, então... Bom demais. Tá
Gente, vou fazer uma maquiagem aqui bem básica. Acabei perdendo a hora hoje de manhã. O Antônio acordou umas 5h40 da manhã, que geralmente já é a hora que eu gosto de levantar. Pra mim, o ideal seria sempre despertar umas 5h30, 5h40, pra eu começar o dia assim mais tranquila, sabe? Só que aí o Antônio acordou, aí eu fui lá dar mamar pra ele, dormi na poltrona, acordei assim 7h. Aí depois a gente já foi seguindo a rotina por aqui, e aí acabei não fazendo a minha make básica de todos os dias, mas aí agora me sobrou um tempinho, e aí sentei aqui pra me arrumar e pra conversar sobre um negócio com vocês. Que eu já tava querendo comentar em algum vlog, que é sobre o desfraude do Biel. Que algumas de vocês perguntam, né, se eu já comecei, se eu fiz, se eu já desfraudei, pedem dicas e tudo mais. Eu comecei, eu ia falar semana passada, mas na verdade acho que foi na semana retrasada. Acho que já tem umas 3 semanas que a gente iniciou o desfraude. E como que foi, como que tem sido? Gente, confesso que foi muito mais tranquilo do que eu imaginava. Assim, eu não imaginava que seria muito caótico, porque o Biel já tá com 2 anos e 4 meses. Então, ele já fala de tudo, ele já entende, assim, né, boa parte das coisas. E depois dos 2 anos, já é uma idade que a criança, que o esfíncter, né, da criança que fala, já tá mais preparado pra isso. Gente, eu comentei já sobre o desfraude em algum vlog? Tô com essa sensação que eu comentei já. Acho que não. Mas assim, eu tava até otimista, porque eu imaginei que ele iria até, assim, se adaptar bem. E realmente, tipo assim, ele teve pouquíssimos escapes. Teve, óbvio, né? Nos primeiros dias, nos 2 primeiros dias, ele fez xixi na roupa algumas vezes. Cocô também acabou tendo alguns escapes. Mas assim, eu acho que o escape do cocô foi mais porque ele tava meio doentinho. Tipo, teve uma leve diarreia, enfim. Então acabou escapando, mas muito pouco. Assim, no geral, foi um desfraude, assim, de muito sucesso. Eu já percebi que ele tava com todos os sinais de prontidão. Desde um ano e pouco, assim, sempre que eu via que ele tava fazendo cocô, tava fazendo xixi, às vezes até no banho, né, que eles fazem xixi, falava pra ele, olha, isso aqui é o xixi, ah, né, você fez cocô, você quer fazer cocô? Pode falar quando você quiser fazer. Enfim, eu sempre ia falando. Uma coisa que me ajudou muito foi ter assistido uma aula sobre desfraude na comunidade da Sam e a Marcile. Na verdade, foi o que me ajudou 100%, porque até então eu não tinha noção nenhuma do que era desfraude, de como fazer. Eu falo que, gente, se eu consigo ser mãe e consigo cuidar dos meus filhos, qualquer pessoa consegue. Porque, assim, eu nunca fui de ter muita convivência assim com criança, tipo, de cuidar, sabe? Eu não sabia nada. Então, tudo eu fui aprendendo assim do zero. Eu lembro antes do Biel nascer, gente, eu nunca tinha trocado uma fralda. Mas enfim, aí eu assisti uma aula sobre desfraude na comunidade da Samia, que foi o que, tipo, abriu minha cabeça, assim, eu consegui entender melhor. Então tudo que eu tô falando aqui foram coisas também que eu fui aprendendo lá com ela. Aí eu decidi começar após os 2 anos, porque é quando o esfíncter da criança tá ali mais pronto. Eu não sei ao certo explicar, mas é isso. Me enrolei um pouco, comecei com 2 anos e 4, por aí. Mas tá bom, acho que foi num tempo bom. Porque antes eu ficava assim, ai, agora eu tô organizando a rotina de sono do Antônio, agora eu tô focada nisso, agora eu tô focada naquilo. E pra fazer o desfraude, você tem que ter tempo, assim, você tem que estar ali um pouco mais dedicada, sabe? Se for, sei lá, uma semana que você vai passar muito tempo fora, ou que vocês vão viajar, enfim, não faça nessa semana, porque não vai dar muito certo, a criança vai ficar meio confusa. Então eu tentei pensar numa época assim que eu ia estar mais tranquila. Aí eu comprei um redutor de assento. Na verdade, eu tinha ganhado esse redutor na época, antes do Biel nascer, que eu ganhei vários recebidos de coisas de bebê. Aí tinha esse redutor de assento, achei que é muito bom, que facilita ali pra criança, né, pra sentar. Aí coloquei o redutor de assento no vaso. Assim, ele também consegue fazer sem o redutor, né? Às vezes a gente tá fora de casa, ele consegue fazer também. Mas facilita mais, porque aí você não precisa ficar segurando a criança não precisa ficar se apoiando, tipo, ele senta ali de boa. Eu já tinha mostrado pra ele várias vezes esse redutor antes, porque assim, gente, o Biel, eu imagino que seja do temperamento dele. Ele é uma criança, assim, que se é uma coisa que ele nunca viu, que ele não conhece, que ele não sabe, ele fica com certo receio, tipo, entende? Então eu tava com bastante receio de começar o desfraude e ele estranhar, sabe? Assim, claro que não, normal, né? Toda criança vai estranhar alguma coisa ali diferente, mas eu tentei pensar numa forma em que ele conseguisse se sentir mais seguro mesmo. Antes de começar oficialmente o desfraude, eu mostrei pra ele esse redutor, coloquei ele pra sentar lá, enfim. Comprei as cuequinhas, mostrei as cuequinhas pra ele. Aí eu sempre falava que quando ele fosse fazer xixi ou cocô no vaso, eu ia ler historinha pra ele lá. E ele ama ler livrinho, ler história, então foi uma coisa que ajudou. Talvez uma coisa que possa ajudar é você pensar numa coisa que a criança gosta de fazer, tipo um brinquedo que a criança gosta, um
livro que a criança gosta e aí já ajuda. E aí chegou o dia que eu oficialmente comecei, então nesse dia, em vez de trocar a fralda ali depois que ele acordou, eu coloquei a cuequinha e comecei a falar, olha, agora você vai colocar a cuequinha, não vai mais fazer o xixi e o cocô na fralda, quando você quiser fazer, você chama a mamãe, que a mamãe leva você. Só que aí eu comecei a levar ele, né, tem isso também, esse detalhe, que eles ainda não sabem, então de tempos em tempos, tipo de meia em meia hora, tá levando a criança. E aí foi o que eu fiz, toda hora eu ficava levando ele, e aí ele, na maioria das vezes ele fazia, às vezes não queria fazer, às vezes, tipo, começava a chorar, falando, não, não quero, né, tipo, eu sabia que ele queria fazer, que ele tava com vontade, que ele tava apertado, mas aí falava que não queria. E aí o que que eu fazia? Eu falava assim, qual historinha você quer ler? Historinha tal ou historinha tal, né, lá no vaso. Aí ele escolhia a historinha e ia feliz, porque escolheu a historinha que ia ler lá no vaso. Aí por fim ele conseguia fazer o xixi. O xixi foi muito mais tranquilo, muito mais fácil. O cocô teve uma certa dificuldade, porque o que que acontece? O desfralde, primeiro a gente inicia o desfralde do dia e depois começa o desfralde noturno. Em geral as pessoas recomendam assim, né, o desfralde noturno e da soneca. Na soneca ele ainda vai dormir com a fralda e no sono da noite também. O recomendado é que você tire essa fralda depois que a fralda começar a amanhecer seca ou ele acordar da soneca e a fralda tá seca. Então ele ainda usa. E o que que acaba acontecendo assim, alguns dias? Ele tipo prende o cocô, tipo não faz cocô, sei lá, a manhã toda ele não faz. E aí depois do almoço que a gente, né, aí início eu levo ele no vaso, né, espero ver se ele quer fazer o cocô e às vezes ele não faz. Depois que a gente coloca ele pra dormir a soneca, ele vai lá pro bercinho bonitinho, caladinho, faz o cocô na fralda e depois chora ou chama a gente vai lá e ele está de cocô. Aconteceu isso várias vezes, tá? Várias vezes, mas agora tá diminuindo. Ele já tá começando a fazer mais no vaso. De verdade, já tá quase 100%, tá bem mais tranquilo do que eu imaginava. Eu confesso que eu, assim, uma coisa que eu tinha um certo receio do desfralde era que eu pensava assim, ai, no fundo, de verdade, era um egoísmo meu, porque eu pensava assim, nossa, vou ter que ficar levando ele toda hora no vaso, isso vai tomar o meu tempo, isso vai me incomodar, vai me atrapalhar, sabe? No fundo eu percebo que eu tava com essa certa, esse receio. E claro, gente, toma tempo mesmo, dá trabalho, mas assim, bem menos do que eu imaginei que seria, tá? Então esse também é um incentivo pra quem tá desanimada aí com desfralde. Assim, acabou sendo muito mais tranquilo do que eu imaginei. Uma coisa, quando acontece escape, né, a criança fez ali na roupinha, na cuequinha, na calcinha, enfim, escapou. Fez. Jamais brigar, assustar ou ficar com nojo, ou sabe, tipo, você tem que passar a segurança pra criança. Não, meu filho, tá tudo bem, acontece. Da próxima, a gente vai limpar, né? A mamãe vai limpar, vai colocar outra roupinha. Da próxima vez que você quiser fazer, é só você chamar a mamãe, tá? Beleza, e segue a vida. Porque às vezes eles ficam, né, com vergonha ou ficam frustrados, sei lá, porque escapou, não conseguiu fazer no vaso, mas assim, de boa. Ah, outra coisa, quando a criança consegue fazer, tipo, o primeiro xixi que ele fez no vaso, a gente fez uma festa, uhul, você conseguiu, é. E ele ficou super feliz também, tipo, ficou todo empolgado que tinha conseguido. Isso incentiva, né, a criança a fazer depois. Então o cocô, a mesma coisa, gente. O primeiro foi, tipo assim, uma festa. O primeiro que ele fez do vaso, a gente comemorou, né, assim, eu digo, é, uhul, parabéns. Isso ajuda bastante. Outro ponto importante é assim, começou o desfralde, não volta com a fralda. Assim, eu sei que às vezes vai acontecer o caso assim de, nossa, não tem jeito mesmo, vou ter que voltar atrás. Sei lá, né, a criança às vezes não tá se adaptando, tá sendo realmente muito difícil, ok, volta e depois você tenta de novo. Mas assim, se você quer começar oficialmente o desfralde, você viu que a criança tá pronta, mas daí, sei lá, vocês vão ter que fazer um passeio, ai, acho que eu vou colocar a fralda pra... Aí talvez você pense, vou colocar a fralda pra não correr risco da criança sujar roupa, escapar. Não, confia na sua criança. Leva roupinha extra, sabe? Leva coisa, porque senão a criança vai ficar muito confusa. Tipo, uma hora eu faço no vaso, outra hora eu tenho que fazer, outra hora eu posso fazer. Porque o que que é o desfralde? O desfralde é o treinamento do esfíncter. Então, a criança tem que aprender a controlar, sabe? A segurar, a fazer. E aí, se numa hora você deixa a criança de fralda, outra hora sem fralda, né? De cuequinha, calcinha, enfim. O que que vai acontecer? A criança, ela, na hora que ela tiver ali de fralda, ela não vai fazer o controle do esfíncter, o treinamento ali do esfíncter, e ela vai, não vai segurar, entende? Não sei explicar, gente, a Samia lá na aula dela, na comunidade, ela explica. Mas aí, a criança vai ficar confusa, entende? Evitar colocar a fralda de novo, assim, só se for um caso, nossa, que precisa, uma coisa assim, muito, né, sei lá, fora da curva. Mas no geral, começou, vai até o fim, confia na criança. Talvez vai ter escape fora de casa, talvez, mas aí você leva a roupinha, leva a cuequinha, a calcinha, e você troca a criança. Porque é justamente isso de fralde, é a criança aprender a controlar ali o esfíncter em todos os momentos, onde quer que ela esteja. Não sei se eu tô esquecendo algum detalhe, alguma coisa, mas se vocês ficarem com alguma dúvida aí também, vocês podem me contar, perguntar aqui nos comentários.
comentários. Sempre fico com um certo receio de tocar em alguns assuntos relacionados à maternidade, porque eu penso assim, ah, o meu nicho principal não é maternidade. Mas aqui eu falo sobre a minha vida, né? E uma das coisas mais importantes da minha vida é que eu sou mãe. Uma das coisas que mais estão latentes em mim, né? Essa é a minha realidade. Então, é impossível não falar sobre isso aqui. E eu sei que vocês gostam, eu sei que muitas são mães, e as que não são acham interessante, às vezes, saber alguma coisa. Eu vejo muitos comentários assim, Ana, nem tenho namorado, nem sou casada, nem tenho filho. Mas eu acho interessante ver você falando pra aprender, pra... Enfim. Ah, outra coisa, assunto aleatório. Ontem, segunda-feira, foi dia de cozinhar pra semana. Semana passada eu gravei um vlog, né, mostrando um dia cozinhando pra semana. E aí ontem eu não gravei. Mas, se vocês quiserem, eu posso gravar mais, né, outras vezes. Ontem eu fiz umas receitas tão gostosas que depois eu até me arrependi de não ter gravado. Porque eu acho que tem uma receita que é muito boa. Um jeito que eu faço frango assado e que é muito, muito prático e fica muito gostoso. Mas aí, quem sabe, num outro vídeo, num outro vlog, eu compartilho com vocês. Pronto. Agora sim. O brinco que eu tô usando é uma pedrinha em formato de coração e o colarzinho também. Perfeito. São da Joana Joias. Agora, deixa eu mostrar pra vocês o que eu cozinhei essa semana. Eu vou só fazer um mini tour ali pela minha geladeira, só pra vocês verem. E quem sabe dar algumas ideias, né, de cardápios, de receitas. Minha geladeira perfeita, da Panasonic. Temos pelotinhas, almôndegas. Gente, eu não costumo esperar esfriar, tá? Primeiro porque não dá tempo. A gente cozinha e já tem que guardar as coisas, organizar a cozinha pra dormir. Por isso que fica esse pequeno acúmulo de água aqui em algumas porções que não esfriaram antes de guardar. Mas assim, por mim, super tranquilo. Como essas coisas eu não vou congelar, a gente vai consumir durante a semana, então eu acho bem tranquilo mesmo. O ruim é quando você faz as marmitas, tipo a marmitinha mesmo, assim, montadinha, e aí acumula essa água pra esquentar depois, não fica tão legal. Mas assim, detalhes também. É, são só detalhes. Aqui temos cenoura cozida, brócolis, fígado, cadinho de fígado bovino. Gente, a gente ama fígado de boi. Eu sei que tem gente que não gosta, mas a gente ama. É bom porque o fígado é super saudável, né? Nossa, tem o tanto de nutriente, vitamina, sei lá como é que fala. Tanto de coisa boa que tem. Eu lembro que eu comecei a consumir mais na gravidez do Biel, porque eu precisava. Questão do ferro, né? Enfim. E nunca mais parei, porque eu amo. Fora que o fígado, gente, é muito barato. Vocês sabiam disso? É muito barato e é muito saudável, muito nutritivo. Eu amo. Então aqui tem o fígado, as pelotinhas. Ah, aqui tem uma saladinha. Aqui, abobrinha. Aqui tem uma batata. Aqui, arroz. E aqui, esse aqui é o frango. Ai, gente, eu quero depois gravar pra vocês e mostrar. Mas é coxa e sobrecoxa de frango. E o tempero, o negócio, a mistura que eu faço fica muito boa. Eu vi uma receita na internet, fui adaptando e fica muito bom. Mas vai até suco de laranja, tipo, você espreme a laranja. Fica delicioso e é muito, muito fácil, muito simples. Depois eu posso mostrar pra vocês. Tcharam! Tá tudo aí. E olha só que beleza. Ainda sobrou aqui, da semana passada, que eu congelei, 3 potinhos com carne moída. Eu amo ter carne moída assim, ó, prontinha na geladeira. Porque dá pra fazer muita coisa, né? Muita receita, muita refeição. E isso daqui é moela de frango, que eu amo também. E como eu falei, é saudável, né? A gente não costuma comer muito essas coisas, mas é muito nutritivo. E aí eu tô começando a dar mais atenção, sabe? Pra essas carnes que a gente se esquece. E eu gosto, né? Eu acho gostoso. Então eu fiz moela de frango, é isso. Bom, gente, então é isso. Esse vlogão aí da semana, dos últimos dias, vai chegando ao fim. Me contem nos comentários o que vocês mais gostaram, o que mais chamou a atenção de vocês e o que vocês querem ver nos próximos vídeos, nos próximos vlogs aqui do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!